Oi, gente, tudo bem com vocês? Feliz ano novo já para vocês. Eu acabei de receber um vídeo aqui e eu acho muito importante estar colocando ele para vocês aí do canal assistirem, para vocês terem uma noção de quando chover, quando dá chuva forte aqui, qual que é a nossa realidade, gente. É uma realidade que a gente já vem enfrentando há mais de um ano que a gente já mora aqui, acabou de fazer um ano que a gente mora aqui. Toda vez que chove forte, nós estamos passando por isso aqui, gente. Eu vou colocar aí o vídeo para vocês verem. Acho que foi o meu vizinho Zé dos Porcos que mandou esse vídeo, certo? Então, quem assistiu o vídeo do dia lá da enchente que deu aqui, que afetou bastante lá a casa do Henrique, que é vizinho da Joana, que por sinal os dois são meus vizinhos também, vai conseguir entender bem melhor como que aconteceu as coisas, como que aqui o nosso problema com chuva, gente, é bem forte. Nós já tomamos as providências, né? Mas, né, gente, se tratando de justiça, é lento, é demorado, né? Mas vou mostrar aí para vocês agora, colocar o vídeo para vocês agora. Não esquece de curtir o vídeo não, tá? Para vocês terem uma noção assim certinha. Gente, se deu chuva forte, você pode ter certeza que é assim que vai ficar o meu bairro, porque é assim que sempre está ficando, gente. Vou colocar aí agora para vocês terem uma noção do que acontece aqui. Olha lá. Olha essa outra casa aqui. Olha como é que tá isso aqui. Olha ali. Agora onde é que a marca da água já bateu na parede. Olha lá. Que isso? Tá tudo na água. Olha aí. Alagado, meu Deus, tem dó desse povo. Ainda tá ferrada.